até a história de como ganhei essa estátua foi há muitos anos. A rainha está doente. Vários curandeiros já tentaram, mas nenhum conseguiu curar ela. Acho que sei como podemos ajudar. Vi uma receita antiga e acho que consigo fazer. Só precisamos de pó de unicórnio, um pedaço da lua e uma flor que fica dentro de uma casa mal-assombrada. Ah, eu não sei se eu vou não. Pode sozinho. Mas eu não consigo fazer tudo isso sozinha. Eu preciso de ajuda. Além disso, todo mundo ia admirar a gente pelo nosso heroísmo. É pra salvar o reino. Então tá, mas é bom você se cuidar. Nossa primeira parada foi o mundo dos unicórnios, logo depois do arco-íris. Ufa, chegamos. Agora só precisamos achar um unicórnio para nos dar um pouco de seu pó. Pode ser aquele ali? Vocês precisam atravessar o arco-íris e pegar a chave que está lá em cima para poder me libertar. E só assim poderei entregar para vocês um pouco do meu pó. Ora, isso vai ser fácil. É só eu usar a minha vassoura? Ora, bolas, ela não está aqui. Eu esqueci em casa. Talvez algo aqui possa nos ajudar. Mas você vai na frente. Deixa de ser medroso, você consegue. Muito bem. Muito obrigado. Não aguentava mais ficar preso nesse lugar. Aqui está o que procuram. Um pouco do meu pó de unicórnio. Depois disso resolvido, fomos para o próximo local. Pegamos um foguete para a lua. Tem alguém aí? Nós viemos em paz. Ah, eu amo espaço. Sou muito fã de Star Trek. Acho que não tem ninguém. Podemos só pegar uma pedra. Que som é esse? Irmã, é só barulho. Você pode usar seu fone de ouvido para ficar mais fácil. Ah, muito melhor. Acho que eles estão tentando falar com a gente. Já sei. Vou usar um antigo feitiço tradutor. Ei, Sterns, acham que podem ir só pegando as coisas no nosso território sem pedir permissão? Mas a rainha está doente, precisamos dessa pedra para salvá-la. Vamos levar o nosso líder, então. Oh, irmã, deixa que o narrador de verdade conte essa parte. Eu fui muito valente, derrotei todo o exército anelígena sozinho e consegui a pedra da lua. Eu lembro de outro jeito. Por favor, a rainha precisa muito. Eu imploro, por favorzinho. Não importa como foi. Continua contando aí. Então tá. Agora só faltava o último ingrediente. A flor da mansão mal-assombrada. Eu não vou entrar aí não. Fico esperando aqui fora. Que isso? Olha tudo que a gente já fez. Você consegue. Não deixa o medo te controlar. As pessoas tentaram pegar esse fogo, mas ninguém conseguiu sobreviver. Vamos tentar sua sorte. Calma, eu tenho um plano. Nós passamos por tanta coisa, eu preciso ter coragem. Já sei. Ei, está na hora de você ir dormir. Você está bem? Muito bem, maninho. Você nos salvou. Conseguimos. Sim, era o que faltava. Graças a você, conseguiremos terminar a receita. Agora é só entregar no reino e salvamos a rainha. Boa, vamos logo. Alto lá. Não é permitida a entrada de estranhos. Tá bom, mas viemos aqui para ver a rainha. Trouxemos a cura para a doença dela. Olha aqui. Isso é uma poção. De forma alguma não permitimos bruxas aqui. Que preconceito. Saia daqui. Você deve estar querendo envenenar a rainha. Não confiamos em bruxas. Tive uma ideia. Você distrai os guardas enquanto eu vou lá. E foi nessa hora que eu heroicamente entrei para ajudar a rainha e uma pedra enorme caiu na minha cabeça. Ah não, isso foi outra história. Eu entrei pela janela e vi a rainha. Eu entreguei a poção e ela se assustou um pouco, mas acreditou em mim. Ela se curou e decretou. Nosso reino agradece imensamente. Você é a prova de que bruxas também podem ser boas. Aceite esse presente em nome de todo o reino.
Ah, eu fico emocionado só de lembrar esse dia. E foi assim que conseguimos salvar a rainha e fomos celebrados por todo o reino. Eu queria contar mais, mas fica pra próxima. Por hoje é só, pessoal.